Olá, gente. Shalom, shalom a todos. Boa noite. Estamos iniciando nossa aula de número 4 da disciplina Avodá. Nós estamos falando nessa disciplina sobre as proibições e as ordens a respeito de acreditar em Deus, reconhecer a Deus e não praticar idolatria. Então, nós estamos na quarta aula, aula de hoje, estamos na quarta aula. A quarta aula, nós estamos trabalhando com a ramificação de não ter nada que se assemelhe a quê? De não ter nada que se assemelhe à idolatria. Conforme nós estamos vendo, a quarta ramificação foi listada pelo Dr. Aaron Lichtenstein no livro The Seven Laws of Noah, livro escrito no ano de 1981. E ele colocou lá também essa ramificação de proibir fazer quaisquer estátuas, mesmo que elas sejam para fins ornamentais. Então, daqui, ele fixou lá em Êxodo capítulo 20, versículo 20: não façam comigo deuses de prata ou ouro, não fareis para vós mesmos. Então, conforme nós estamos vendo aqui nesta ramificação. Então, a respeito disso, nós aprendemos com o Rambam, o Maimônides. O Maimônides, lá no Mishneh Torá, ele Rotpilahim, Lei de Reis, capítulo 9, lá número 2, ele fala que nós não devemos permitir que erijam um monumento, ou plantem uma Asherá, ou façam imagens e coisas semelhantes, mesmo que seja apenas por causa da ornamentação. Então, daqui nós aprendemos que somos proibidos, ou seja, tanto judeus como não judeus, a humanidade inteira, ela é proibida de praticar idolatria e fazer ídolos, mesmo que seja apenas para enfeite, para ornamentação. A pessoa, ela pode até dizer: olha, eu estou fabricando uma imagem, eu estou construindo uma imagem, eu comprei uma estátua para mim, eu sou colecionador de artes, e aqui eu tenho vários deuses, tenho várias imagens de deuses gregos, romanos, egípcios, né? Então a pessoa pode dizer: olha, isso daqui é para minha coleção, né? As pessoas podem dizer isso. No entanto, ainda que a pessoa seja um colecionador, não é permitido ter imagens tridimensionais. O que que são imagens tridimensionais? Imagens tridimensionais, elas são estátuas na forma de esculturas. Qualquer estátua na forma de escultura, ela é proibida a pessoa ter em sua residência. Então, daqui nós aprendemos que nós não podemos ter nenhuma estátua tridimensional. Mesmo que você não adore, mesmo que você não cultue, mesmo que você não siga aquela religião falsa, você não pode ter uma estátua tridimensional em sua residência. Bom, essa é a proibição que nós estamos vendo aqui nessa ramificação. Além disso, nós podemos ver que essa ramificação, ela também, se você olhar um pouquinho esse texto do qual o versículo é destacado, ele é um texto que você vai encontrar quando Moshe Rabbeinu, ele está descendo o Monte Sinai. Moshe Rabbeinu, ele desce o Monte Sinai. Você vê que no momento em que Moshe Rabbeinu, ele tinha subido no Monte Sinai, a Torá vai dizer que ele entrou na nuvem. O que que a Torá quer dizer quando diz que Moshe Rabbeinu entra na nuvem? Explica o Midrash para nós que a Torá, ela quer dizer que Moshe Rabbeinu, ele acessou o Shamayim, os mundos espirituais. E lá nos mundos espirituais, ele viu vários seres espirituais, não é verdade? Ele viu anjos, por exemplo, lá. E aí, o que que Moshe Rabbeinu está sendo ordenado, então, aqui? Ele está sendo ordenado a não reproduzir aquilo que ele viu no Shamayim, a não reproduzir aquilo que ele viu, os ícones que ele viu lá em cima, ele não pode reproduzir. Bem, Hashem deixa bem claro sobre também uma ordem, que é uma ordem a respeito do templo sagrado.
uma ordem a respeito do Beit HaMikdash. A gente sabe que Hashem, mais tarde, ordenaria que acima da arca sagrada fosse colocado dois querubins, ou seja, dois querubins, né, na verdade, né? Então, ali, as pessoas podem até pensar: olha, mas a China ordenou colocar querubim? Como é que ele proíbe a pessoa só fazer imagem de ornamentação? Então, essa resposta é o seguinte: para você entender isso, você tem que entender o que significa praticar Avodah Zarah. O que significa praticar idolatria? Idolatria à luz do judaísmo. O que é idolatria à luz do judaísmo? Idolatria de acordo com a Torá. Idolatria é tudo aquilo que Hashem proibiu ou aquilo que Hashem não ordenou. Aquilo que ele colocou, Moshe Rabbeinu colocou em cima da arca sagrada, Hashem tinha ordenado, mas foi para um uso específico, somente dentro do Beit HaMikdash. Moshe Rabbeinu, ele não poderia reproduzir nada daquilo que foi colocado dentro do Beit HaMikdash, fora do Beit HaMikdash, fora do templo sagrado. Foi um uso ordenado específico lá dentro, tá? É um uso específico ali em cima da arca sagrada somente. Então, daqui nesse texto de hoje, conforme nós estamos vendo, nós vemos esse versículo aqui: não façam comigo deuses de prata ou ouro, não fareis para vós mesmos. Então, aqui nós aprendemos que é totalmente proibido qualquer fabricação, qualquer, digamos assim, ornamentação, qualquer estátua que a pessoa vai adquirir, vai comprar, vai receber de presente, ou seja, você ter isso em sua posse. É importante essa palavra que eu disse para você agora, que é posse. Isso é muito importante, sabe por quê? Muitos dos Berinoa, eles não moram em casas que muitas vezes são deles legitimamente. Eles muitas vezes são casa do pai, é a casa da mãe, é a casa onde mora o esposo, não é verdade? É uma casa onde mora a esposa. É uma casa, muitas vezes, que a pessoa está residindo ali na casa de um irmão, de uma irmã, do sogro, da sogra. Então, propriamente dizendo, a casa, ela é da pessoa. Então, a casa de uma outra pessoa. Ele não é o dono da casa. Se você não é o dono da casa, e aquela pessoa tem imagens dentro daquela casa, não se preocupe. Aquela imagem não é representatividade da transgressão dessa ordem aqui, dessa proibição que nós estamos vendo. Tá? Porque aí não está sobre a sua posse. Você só pode tirar algo que está sobre a sua posse e não sobre a posse de outra pessoa. Até porque nós somos proibidos também na lei de Gesell, nós somos proibidos de roubar, nós somos proibidos de furtar, nós somos proibidos de destruir algo que é do outro, não é verdade? Então, a idolatria que você cancela, você só cancela aquela idolatria sobre o quê? Você só cancela aquela idolatria que está sob o seu poder, tá? Aquilo que é seu. Então, de repente, essa pessoa tem guardado e é seu. Uma imagem, uma estatuzinha, uma imagem de algum ícone da idolatria, então você pode cancelar aquilo. A gente vai trabalhar com a ramificação de como fazer o cancelamento de idolatria lá na 20ª ramificação. Enquanto a gente não chega lá, a gente está tratando de outros pontos, de outros assuntos, tá bom? Nós estamos tratando de outros pontos e de outros assuntos, mas mais tarde a gente vai falar um pouquinho sobre como fazer essa eliminação de algo que você tem de idolatria na sua residência. Eu coloquei aqui alguns exemplos para a gente poder abordar. Vamos ver aqui o primeiro: não adornar a casa com estatuetas humanas, nem com fontes de água em forma de humanos ou anjos. É muito comum as pessoas terem em suas casas fontes com chafariz, né, caindo em volta desse chafariz, várias estatuetas de anjinhos, verdade? Vários anjinhos ali em volta. Isso não é permitido, tá bom? Nós não temos estátuas de anjos, essas coisas, em nossa residência. Não podemos ter estatuetas de anjos, mesmo que seja uma estatueta assim que você considere simples. Se ela é tridimensional, não é bom ter, tá bom? Muitas vezes a pessoa,
ela tinha um presépio ainda, né, em sua casa, e de repente ela era católica e conheceu o monoteísmo, e aí ele tinha guardado um presépio ali. Olha, ai, ter presépio, mesmo que seja para ornamentar, mesmo que você não adore, é considerado idolatria, tá bom? Mesmo que você não adore, só o fato de alguém ter armado ali um presépio é considerado idolatria. Então, não é bom ter. Não adornar com cruzes também. Nós aprendemos o seguinte: mesmo que a pessoa não adore a cruz, ela tem a cruz no crucifixo, ela tem a cruz na parede da casa, ela tem a cruz na porta da casa dela, ela tem a cruz em algum lugar da casa dela, não é bom, tá? Se, é claro, se depender de você somente, se não tiver outra pessoa envolvida naquela propriedade ali. Se a propriedade era sua, não é muito bom ter. Aliás, não é muito legal, é proibido mesmo pela lei de ornamentar. Mesmo que a pessoa fale, olha, eu não vou adorar a cruz. Mesmo que a pessoa fale, olha, essa cruz não significa nada para mim, mas ela tem na residência dela, opa, não é muito legal. É algo que eu tenho que trabalhar, eu tenho que remover isso, porque isso não é algo que realmente está condizente com o monoteísmo. Aliás, está flertando com a idolatria. Então, o que que nós aprendemos dessa ramificação aqui? Gente, nessa ramificação, propriamente dizendo, nós aprendemos que nós devemos ter um limite de separação entre aquilo que é considerado monoteísmo e aquilo que é criado idolatria, né? É isso que nós aprendemos aqui, a nos afastar de todas as formas de idolatria. E para se afastar de forma correta de todas essas formas de idolatria, é necessário que a pessoa esteja se desapegando de tudo aquilo que ela tinha e era considerada idolatria, e em si, depois que ela conheceu o monoteísmo, isso não mais faz parte da vida dela. Então, muitas vezes, se ela tinha CD, DVD, se ela tinha revista, se ela tinha panfletos, se ela tinha livros de idolatria, tudo isso era de idolatria, era algo que simbolizava algum tipo de culto, algum ídolo, alguma estátua, alguma imagem. Então, é legal que a pessoa esteja removendo isso. Nós devemos aprender o seguinte: Hashem, ele governa o mundo. Ele não governa somente o mundo espiritual, ele também governa o nosso mundo físico. Hashem, ele governa todas as coisas. Então, para que esse governo de Hashem esteja sendo estabelecido dentro da nossa vida pelo princípio da Sefirat Malchut, ou seja, de governo absoluto de Hashem, nós devemos aceitar e receber nas nossas vidas essas ordens divinas, fazendo com que a nossa casa ela seja uma extensão, a nossa casa seja uma extensão de construir um lar para a presença divina habitar. Então, esse é o sentido espiritual, tá, de cumprir essa ramificação. Fazer com que o nosso lar, fazer com que aquilo que nós temos em nossa casa, local de moradia, ele possa ser um local onde até mesmo o ar nosso, que nós respiramos, esteja sendo um ar respirado através de influência totalmente monoteísta. Como estão abrindo agora para perguntas, quem tiver alguma pergunta, pode deixar aí no chat, tá? Você pode deixar aí no chat a pergunta para nós. E aí, quem está com o celular, esse chat, ele está embaixo da tela. E para quem está com, de repente, alguma pessoa que estiver com computador, esse chat ele está ao lado direito, tá, do seu visor aí do YouTube. Então, quem tiver uma pergunta pode estar digitando aí e estaremos respondendo. Bem? Seu visor aí no YouTube. Olá, Lídia. Shalom, tudo bem? Sim, as aulas anteriores também estão salvas, tá bom? Aí tem uma playlist no YouTube que você vai encontrar
A playlist chama Avodá, e lá você vai encontrar as aulas anteriores. Shalom, Pedro também está conosco hoje. Pessoal aí, nos acompanhando pelo YouTube. Gente, eu passei para vocês uma atividade semanal número 3, né, no qual vocês puderam ver que eu postei hoje, então vocês têm até a próxima segunda-feira para responder, tá bom? Questionário assim que eu postei lá no grupo disciplinar e também na nossa plataforma, aliás, na nossa plataforma que eu postei. Está lá, é só você estar respondendo o questionário para nós estarmos postando a sua nota no nosso boletim, tudo bem? Após essa aula, também eu vou passar a atividade semanal número 4, tá bom? Vou postar lá na nossa plataforma a atividade semanal de número 4. Amanhã nós temos aula nesse mesmo horário, das 7 horas da noite. Amanhã nós estaremos vendo sobre a proibição de participar de um culto idólatra. É isso que nós estaremos vendo amanhã. Então, quem tiver uma pergunta, só deixar aí, tudo bem? Aqui tem o Oliver, né? O Oliver pergunta: Moré, a veneração ao cientificismo e a veneração ao Estado, como fazem os comunistas, é um tipo de idolatria dos tempos modernos? Sim, olha só, isso é importante essa pergunta, porque muitas vezes a gente tem algo no dia a dia, nós aprendermos dentro da nossa cultura, que leva raízes filosóficas que vão substituir aquilo que é o criador, por exemplo, vão substituir o papel de criador, né? O Estado comunista, o Estado materialista dialético, que nega qualquer influência espiritual neste mundo, né? Materialismo dialético, do comunismo científico, do socialismo científico, ele faz essas negações. Nega que Deus tem influência no nosso mundo físico. Então, com isso, as pessoas que cultuam esses estados e reconhecem esse poder do Estado, se torna muito dependente do Estado em si, tá? Eles sim, eles estão praticando idolatria ao Estado, sim, tá bom? E tem uma outra pergunta também, foi sobre a ciência, né? Sim, olha só, se aquela ciência não é uma ciência que segue o método científico, que tenha a tese, a hipótese, né? Até o experimento, a prova, se não é algo que tenha a sequência do método científico, mas é algo apenas filosófico, assim como é o darwinismo, por exemplo, assim como são as eras geológicas, por exemplo, né? Também são consideradas ensinos que são alheios à consciência divina. Logo, também a fonte desses ensinos também é flerta com a idolatria. De nada, eu que agradeço. Mais alguém tem uma pergunta?
Alguém mais tem alguma pergunta? Então, gente, essa foi a nossa aula de hoje. Quero sempre constatar muitas bênçãos a todos vocês. Uma ótima noite. Daqui a pouco estaremos postando a nossa atividade, tá? Relacionada à aula número 4. Amanhã estamos de volta, nesse mesmo horário, às 7 horas da noite, 19 horas. Shalom, shalom.